Olá, eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. São 5 minutos de mergulho em seu mundo interior para a construção de uma vida a cada dia mais saudável e mais feliz. Na pergunta 785 do Livro dos Espíritos, Kardec questiona os imortais a respeito do maior obstáculo que podemos ter ao nosso progresso. E eles dizem o seguinte: o orgulho e o egoísmo. Refiro-me ao progresso moral, porque o progresso intelectual avança sempre. Parece mesmo, numa primeira abordagem, dar a estes vícios redobrada atividade ao desenvolver a ambição e o gosto pelas riquezas, que a seu turno incitam o homem às buscas que esclareçam o espírito. É assim que tudo se liga no mundo moral como no mundo físico, e que do próprio mal pode sair o bem. Mas esse estado de coisas durará algum tempo. Ele mudará à medida que o homem compreenda melhor que, além do usufruto dos bens terrenos, uma felicidade infinitamente maior e mais duradoura. Vemos então, meus irmãos, que o nosso progresso se dá pela asa da intelectualidade e pela asa da moralidade e do amor. Muitas vezes desenvolvemos mais um campo, o campo da intelectualidade. No entanto, sem a evolução moral, o ser não integra a felicidade verdadeira. Todos nós estamos a caminho porque fomos criados simples e ignorantes por Deus. No ensaio e erro, nós vamos de tentativa em tentativa, realizando nossas escolhas e colhendo tudo aquilo que plantamos. Estamos agora em um momento no qual a nossa consciência está mais desperta e temos condições de observar se as nossas escolhas, se as nossas palavras, se o nosso comportamento está em uníssono com as leis cósmicas que regem o universo. Porque todo antagonismo às grandes leis gera uma reverberação em todos os níveis do nosso ser, tanto no psiquismo, quanto nas emoções e sentimentos, quanto no funcionamento do perispírito, que é o corpo do espírito, quanto no funcionamento do corpo e também em toda a vibração que nós expandimos atraindo circunstâncias semelhantes. Portanto, quando Jesus nos diz que veio nos trazer vida e vida em abundância, Ele está nos desvelando que os seus ensinamentos podem nos colocar na real felicidade, que é uma felicidade inabalável, é a felicidade do Filho, da Filha de Deus, do Deus vivo. Inspire fundo agora. Vamos a uma experiência espiritual. Inspire novamente. Retém o ar por alguns instantes. E ao expirar, solte o seu corpo. E projete-se em um lugar seguro da sua alma. Permita-se perceber este lugar pleno de serenidade, de segurança e de paz. Há nesse lugar que vai apresentar-se a você uma energia que alimenta o seu equilíbrio, a sua saúde, o seu bem-estar. E, inegavelmente, aí há um ser que ama você infinitamente. Ele se apresenta a você com as características
que o façam ser reconhecido. Os seus cabelos, repartidos ao meio, à moda dos nazarenos. Os trajes de época, a barba, toda a energia que brota deste espírito puro, o pastor da sua alma, o seu protetor maior, este que assumiu o sublime encargo de conduzir você a Deus, ao Pai, Jesus de Nazaré, seu modelo, seu guia, seu protetor. Ele estende para você seus braços de luz. Vá até ele. Sinta o abraço vivificante de Jesus. Dele exalam energias de variadas frequências que se manifestam como cores diversas. Penetram pelos seus poros e realizam neste momento a vivificação da sua existência. Você sente uma energia nova, uma força. Você percebe que a sua mente se torna mais lúcida. O seu coração vibra agora em paz. Neste momento, nós desejamos que toda a humanidade seja igualmente beneficiada pelas irradiações de Jesus. Muito bem. Você pode continuar nesse estado o tempo que desejar. No momento que desejar voltar para o seu corpo, é muito simples. Basta sentir o ar entrando pelas narinas, o ar mais morno e úmido saindo, inspirando, expirando, você vai se sentindo novamente, protegidamente, no seu corpo físico.